E aí, clã, Shadow aqui de novo. Hoje a gente tá vindo com Ender Lilies, Metroidvania sensacional para PC e futuramente para todos os consoles aí disponíveis, com exceção para Nintendo Switch, que eu não vi nada a respeito. A gente vai jogar um pouquinho, ele tá no Early Access, mas se você adquiriu ele, conforme vai sendo atualizado, você vai ter acesso a tudo. Muito bem, novo jogo, tem esse negócio aqui no meio da tela. Descendente da sacerdotisa, essa gurizinha, que é a nossa personagem, né? Não acredito que ainda há uma sobrevivente. Está me ouvindo? Muito bem. Acordamos de um sono longo aí, pelo visto. Está tudo cheio de teias de aranha? Isso aqui é uma fadinha? Não sei. Não é bem uma fadinha. Acordou? Acordou? Não parece estar ferida. Muito bem. Tá aí a nossa fadinha. Eu te assustei? Sim, perdi meu corpo por um motivo relacionado à sacerdotisa. Você lembra o que aconteceu com este país? Não, não se lembra de nada. Então você também perdeu a memória. Vamos sair daqui primeiro. Veja com seus próprios olhos como está ao lado de fora. Tudo bem. Tá aí a nossa menininha. O cenário é bonito. Ela tem um ataque, só que não é bem ela que ataca. Ela tem espíritos, né? Essas que eu falei, fadinha, que acompanham ela. Você pode configurar ao longo do jogo aí. Estátua da sacerdotisa, beleza. Nova pista. É um Metroidvania. Ela começa bem sem nenhum recurso, assim, né? A gente pretende fazer a primeira área, enfrentar o primeiro chefe. Ataque. Não tenha medo. Use meu poder, certamente você consegue. Então, tá em português, né? Como vocês já repararam aí, com toda certeza. Entrar. Ele parece fácil no começo, mas ele não é muito fácil, não, viu? Toma dano. Assim que toma dano, você pode recuperar. Parecido aí com a recuperação no Hollow Knight. Ela se esquiva de uma maneira engraçada, parece que ela cai de peito. E aí dá pra atacar os inimigos pelas costas. Pô, achei que tinha ataque aéreo. O ataque aéreo dá um pouquinho menos de dano, parece. E se você acreditar no pulo, ela se agarra, viu? Essas lagartas. Os inimigos lembram um pouco, sei lá, Salt and Sanctuary, talvez. São meio escabrosos, assim. O jogo tem diversos segredos. Como a gente mostrou logo de cara, né? Tem uma parede. Parece que a restauração só menciona agora, mas não tem problema. A gente já usou. Tem coisas quebráveis com itens. Você ganha níveis conforme você vai abatendo inimigos. Mas eu não vi grandes mudanças no dano nem nada. Beleza, nosso primeiro save. O jogo tem viagem rápida, habilidades, relíquias e fortalecimento. Salvar. Tem que salvar, não adianta só sentar no banco, não resolve. Começo qualquer bicho você mata com poucas pancadas. Aqui ó, secreto. Tem um mapa, deixa eu mostrar aqui pra vocês, que os status da menininha, né? As habilidades, relíquias, a gente ainda não tem nada. E aqui os textos, né? Um monte de texto. É o mapa, né? Vou dar um amplia. A gente abriu um portal. Eu acho que aqui tem um inimigo um pouco mais pesado do que o normal.
Tomão, hein? Não foi necessário para nos abater. Pegamos aqui um fragmento de amuleto. Que aumenta o nosso HP, não é? A certeza que faz isso. Se por acaso se voltar e sentar no banquinho, os inimigos voltam na área. Se você revisita uma área antes de sentar, os inimigos não voltam, não precisa se preocupar. Tem muita coisa, muita historinha para entender o que se passou aí. Beleza. Sentar, salvar. E vamos para a próxima. A gente acho que chegou no chefe finalmente. Bem bonitas as áreas, é bem desenhado, com várias partículas, é bem animado. Parece. Oh, pulei! Destruir, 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 destruir! Para proteger! Isso! Tomamos uma pancada. Siegfried, a guardiã. Ela gira esse bagulho. Tá carregadinha. A música é bonitinha, mas não emociona muito não. Derrotada Siegfried a guardiã. Claro que não, né? Os chefes normalmente têm mais de uma fase, sempre. Se você bater neles, você stuna eles. Tá acabando. Eu aqui deveria tê-la protegido. A música é bonita, mas não emociona muito. Sempre admirei a sacerdotisa branca da fonte. A única esperança é contra os corrompidos. Era forte e gentil, iluminava a todos com seu sorriso, apesar do grande fardo. As cartas da minha irmã diziam que a saúde da sacerdotisa não ia bem. Parece que o fardo da purificação estava ficando pesado demais para ela. Não consigo me alegrar com uma paz criada a custas do seu sacrifício. Acima de tudo, não consigo me perdoar por não ter estado ao lado dela como guardiã. Afinal, a escolha para servi-la nessa função foi a minha irmã mais velha. Quem me deu esse apoio nessa hora foi Lily, uma garota gentil e alegre como a sacerdotisa. Mesmo que não possa servi-la quando for sacerdotisa, devo protegê-la enquanto puder. Foi nessa hora que começou a chover. Um grito angustiante foi ouvido. A líder das guardiões chamou aquilo de chuva da morte. Lily foi escolhida nos fundos da igreja e as armas foram empunhadas. Escolhida não, escondida. Depois disso não parou mais de chover. E aí a gente adquire Siegfried a guardiã e eu pulo duplo. Ela estava tomada pela corrupção, mas agora foi purificada. Na lembrança, você foi chamada de Lily, imagina que seja seu nome. Se seguir as lembranças daquele com que tinha relação,
Pode ser que você se lembre de algo. Agora. Eu pulei o odiado, droga. Agora a gente tem o pulo duplo. E a gente pode montar. A gente pode montar as habilidades dela. Pode equipar aqui, ó. Tem que equipar no descanso. Habilidades. Agora, quando a gente sentar no banco, de acordo com as nossas habilidades, aparecem as assombrações aqui. Agora a gente sabe que o X ataca assim e o S ataca assim. Esses ataques podem ter upgrades, tá vendo? Agora a gente tem duas fadinhas nos seguindo. Aqui a gente pegou uma relíquia. Também podemos equipar no banquinho. Elas facilitam um pouco a nossa vida. Aumenta os pontos de vida. O que que a gente fez de errado aqui? A gente não salvou. Não salva automático, aparentemente. E aí você pode ver no mapinha que ficam os pontos vermelhos. Onde tem ponto em vermelho significa que tem alguma saída para outra área. Tem lugares que tem 3, 4. Paróquia Branca. Aparentemente, você está bem? Não se esforce demais, vamos descansar um pouco. Aparentemente, a chuva da morte não tem nenhum efeito nela. Nenhum efeito negativo, né? E aqui a gente. Acho que eu vou rushar uma área. O Cavaleiro Negro, a Chuva da Morte, é ela que faz a corrupção. E a gente encontra um cavalo com uma carroça. Uma biga. Esse cavalo ali é familiar. Parece que perdeu a consciência antes de entregar a loucura. Ele não parece ser hostil, mas sugiro que não nos aproximarmos demais. Vou pegar aqui. Carta de Groa. O cavalo não faz nada, mas está vivo. Eu acho. A gente vai continuar até encontrar esse amiguinho novamente. Aí, ó. A carta da freira. Arrebentando tudo. Só vamos. A gente encontra essas flores brancas, que elas meio que deixa o inimigo quebrou. Acho que dá nada não. A flor branca recarrega nosso HP ou preenche ali uma das florzinhas. Que tem um negócio com pontos de habilidade que usaria depois. E além dos chefes grandes, você também tem mini chefes como esse. Vendo o pequeno escalador. Que também entram no nosso hall aí de habilidades. Pequeno escalador. Esses mini chefes, eles não têm nenhuma animação, mas tem a sua utilidade. Tem uns que são muito bons. Esse, no caso que a gente pegou, é mais ou menos. Espere, tem alguma coisa se aproximando. Aí o cavalinho, ó.
Tá meio zoado, mas... Ele nos segue pelo amuleto. Com este cavalo, agora a gente libera a viagem rápida. Então você pode ir para vários lugares do mapa. E aqui na habilidades, o chefe que a gente pegou, dá para colocar ele ali na brincadeira. São dois negócios de habilidade que você pode usar. E aqui... Bom, aqui divide, você pode ir para cima ou por baixo. Aí para áreas diferenciadas. Eu acho. Tô vendo, os inimigos já estão um pouquinho mais fortes. Chama uma cama no meio do nada, vai ser para descansar. No meio de umas ruínas, né? E se eu não me engano, se a gente vier aqui, ó, já é um chefe bravo. Aí vocês vão ver do que se trata esse jogo. Olha o tanto de dano que a gente dá nele, ó. Quase nada. Olha o tanto de dano que ele dá na gente. Isso aí, enquanto eu luto com ele, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, deixa o seu like, se inscreva no canal, deixa o seu like aí, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos, a gente joga jogos indie como esse, Metroidvanias e recomendações. Eu no caso gostei bastante desse aqui, por isso que eu estou trazendo. Eu evito trazer jogos que eu não gosto. Eu acho que é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Viva a amizade!